Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata,
eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata,
eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa.
sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito,
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, esperado e inesperado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.